palco com as vossas palmas, o grupo Aeróbica FT, Casa do Povo de Gala. Carina Mestana, professora. Let's go. All right. Like that. It's good. Yeah. Uno. Messi flow seems to be set up in the building. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. I'm sexy. Carina, Carina, um momento não, só. Não, vou embora, não. Não. Ficam aqui todos. É, a Vera, deixa-me uma perguntinha para fazer aqui. A Vera vai falar. Olá, professora Carina, seja muito bem-vinda. Antes de mais, muitos parabéns por este grupo. Como é que é coordenar todas estas meninas? Olá. Muito boa tarde. Coordenar este grupo é muito fácil. Parece difícil, mas não é. Com muita boa vontade, muita dedicação e, acima de tudo, muita diversão para fazer exercício físico, que é esse o nosso objetivo, as coisas são muito fáceis. Ainda bem que não tens nenhum desajeitado como eu. Bem, podíamos treinar para a nossa atuação. É verdade. Depois, nós temos de dançar no fim. Será que uma aulinha ali nos bastidores? Sim, pode ser, pode ser. Está bem. Vamos. Obrigado, uma salva de palmas à professora Carina, uma aula gratuita. Que ainda vão voltar daqui a pouco. Daqui a pouco, muito obrigado pela vossa presença. É fantástico, parece que vou sair daqui a aprender a dançar. Já. Tem que estar tudo nos trinques para a nossa atuação. Exatamente, há pés e.